cookies, tudo bem com vocês? Hoje aqui a gente veio deixar o link do gravador de cookies, que esse gravador de cookies super lindo pra vocês. Ele manda isso, eu vi num vídeo, tá gente? E bora lá, deixar o link na descrição. Mas antes de você ver o link na descrição, né, você, por favor, gente, já deixa o seu like, por favor, e se inscreva-se no canal, ajuda muito, então, né, bora lá. Gente, eu queria pedir pra vocês baterem a meta de 200 de inscritos, gente. Por favor, gente, ajuda muito aqui o canal. A gente tá quase mesmo chegando aqui dessa meta que eu quero muito. Bem, ainda não mudei o banner do nosso canal, mas depois eu mudo e coisa e tal. Então, por enquanto, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like, se inscreva-se. E o link desse gravador de cookie, que vai estar do comentário fixado e do link na descrição, tá, gente? Pra vocês passarem, tá? Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, fui!